Oi, galera, tudo bem com vocês? Então, né, gente? Como vocês viram aí, eu gravei alguns takezinhos da gente vindo. A gente já chegou. A gente chegou ontem, era umas 8h30, mais ou menos. E a gente foi dar uma caminhada na praia, como vocês viram. Que tem várias praias, então agora são 7 horas da manhã. E a gente vai fazer. Meu padrasto, lá na varanda lá. A gente vai fazer a trilha do macaco, a trilha, Morro do Macaco, a gente vai subir. Então é isso, gente, né? Só explicando melhor aqui para vocês o que que aconteceu e o que que vai acontecer, né? E é isso. Então, se você não assistiu o vlog anterior, lá eu explico um pouquinho melhor para vocês, então vão lá, tá bom assistir. E é isso, já me segue aí no Instagram, já deixa o seu like, se inscreve aí no canal e bora pro vídeo. Já chegamos aqui, a gente vai fazer a trilha. A trilha tem média de 45 minutos, então prevejo muitos. Percurso. É. E bora lá então, ó. Bora Estamos lá, galera. todos de máscara. Pessoal, daqui a pouco me dá a mochila. Olha, eu pensei que Daqui era a pouco me escada o percurso inteiro, né? Já comecei me iludindo, mas tudo certo. Meu paizinho. Gente. Meu Deus, os trilheiros, né? Ó, aqui tem opção para duas trilhas: a trilha ecológica Tainha e a trilha ecológica Morro do Macaco. A gente vai nessa daqui. Se posicionando para dar o close. Bora lá, né? Olha que vista linda. Uhul! Olha o meu suor. Gente do céu. Já são quase 8 horas. E ainda faltam 700 metros. Ai, socorro! Ai, ai, eu amo fazer trilha, né? Tipo, eu amo muito mesmo. Mas, assim, né? Essa foi a trilha mais, vamos dizer, radical que eu fiz. Gente, socorro. Mas, vamos lá, vamos lá. Eu engatei aqui, ó. Só tô indo. Não tô nem mais com o povo. O povo, no caso, minha tia, meu tio, meu padrasto e minha mãe. Eu tô sozinha mesmo. Que eu me embalei aqui. Já tem que pegar o embalo, senão tu fica, né? Gente, olha só. A gente tem que subir até lá. Meu pai, olha tudo que a gente já subiu. Chegamos, graças a Deus. Tirou uma nossa depois. Olha só. Vamos tirar aqui também, sentado aqui. Vai, amor, vai, amor. Que beleza. Gente, olha só que lugar lindo. O oceano chega a se misturar com as nuvens. Olha só, a gente tá bem aqui nessa pedra. Tem bem a divisa aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Aqui é legal, ó. Então, gente, agora a gente já tá voltando, né? A gente já foi lá, já tirou foto, já olhou. E agora a gente tá voltando. Agora é mais fácil, pelo menos, né? Ah.
Já saímos lá da trilha, agora a gente tá aqui, ó, nessa plataforma que tem aqui. Olha que lindo. Vocês vão me escutar falando muito isso, olha que lindo. Muito top, olha. E tá um dia lindo, lindo, lindo. Eu tô louca pra entrar nessa água. Passeio, arroba, flor de Florencio, virada de Dino Bomba, que começa na venda. Gente, eu acho que agora a gente já vai embora, já estamos indo embora, no caso, para casa da minha tia, né? Mas, deixa eu contar aqui para vocês, né? Só um detalhe, as minhas pernas, parece que eu malhei, tipo, o dia todo, né? Tipo, eu consigo, fica tremendo, assim, sabe, quando faz academia? Então, mostrar aqui um pouquinho para vocês da cidade, ó. Que caso que, né? A gente vai na praia agora, no outro lado da praia, e a gente deixou os calçados dentro do carro, no estacionamento, e agora a gente vai ir lá, né? E eu já vou encerrar esse vlog por aqui, e já vou abrir outro, né, da viagem, então já vai se inscrevendo aí no canal, deixando seu gostei, e fui!